Opa, e aí galera, como vocês estão? Vocês estão bem? Eu tô bem, mas eu vou perguntar, você vai ver aqui mais um videozinho, mais um react de um rapzinho saindo do forno, né, Gonçalves? Quentinho, quentinho. Você vai ver É, que a gente tá mano. vindo com rap do Deidara, Naruto, a arte, a explosão, Nerd Hits, mais um de 7 minutos, mais um do dropzinho deles, hein, Gonçalves, que tá até agora só o fino, hein, mano, só música top. É, então, pra tu ver, né, velho? Antes da gente ir, ô Gonçalves, eu só, mano, antes queria agradecer pra galera que não sabe. Ontem a gente apareceu no Instagram do Gabriel Rodrigues junto com o Peu. Os caras fizeram um stories mó engraçado da gente, tirou uma onda com nós, falou que nós é os clones de outro universo, né, Gonçalves? E olha, eu vou falar, nós é parecido, hein, com os caras, hein, mano? Não dá pra negar, não. Ó, os caras é bonito, né? A gente também, então tá suave. Mas, ó, vamos pra agradecer mesmo, se você não viu. Ó, não, real, passa aí, Gonçalves, passa aí. Pronto. Os caras. Agradecer, muito obrigado. E a gente ficou bem contente, né, velho? A gente só tem a agradecer. Os caras é fera demais. Eu até mandei um áudio lá na DM do Instagram dele, lá no privado, né, mano? Agradecendo, mas como tem muita gente que ele não viu. Se você tiver vendo esse videozinho aqui, mano, a gente só tem a agradecer mesmo, pô. Vocês é fera demais. A gente curte demais o trampo de vocês. E, pô, te falar que a gente ficou mó feliz ontem, viu, mano? Foi um bagulho É, top, velho. Marinho já agradeceu aí por nós dois, que eu não uso Instagram, então ele já foi agradecimento pros dois, né, velho? E agradecemos aqui no vídeo também. Ah, top demais, mano. Curtimos demais, velho. A gente ficou sabendo pelo pessoal que comentou, mano. Pô, vim do Instagram do Gabriel. Eu falei, mano, não é possível, cara. Aí eu fui lá entrar, mano, e nós tava lá mesmo, velho. Mano, Top, né? curti demais, velho. Muito obrigado mesmo, mano. Mas acho que sem enrolar mais, né, Gonzaguinha? Ah, só Bora lá? antes eu vou pedir, se puder deixar aquele likezinho pra fortalecer pra gente, é realmente muito importante. Se você não for inscrito aqui no canal, considere se inscrever. É rápido e fácil e a gente tem um conteúdo bem legal. Acho que tu vai curtir. Se você gosta de react de rap, de trap, da cultura geek pop, e você gosta de anime, você vai estar bem servido com o nosso canal, né, Gonzaguinha? Vai. A gente tá com dois vídeos todos os dias aqui, galera. Ou mais até, né? Tem dia que a gente traz três, quatro vídeos. Então é bastante conteúdo legal mesmo, acho que você vai curtir mesmo. A gente traz todos os artistas do meio e também traz bastante anime legal. A gente tá com Kuroko, Gleipnir, Tower of God, só anime topzinho. Quiser dar uma olhada aqui no canal, sinta-se à vontade. Mas sem mais delongas, que eu já enrolei, só bora lá? Bora. Um. Peraí, peraí, Eita, peraí. Pera, pode nós. contar, pode contar. Um, dois, três, vai. Será que essas músicas também são tão boas que 01, os senhores estão 02, usando o né? YouTube? Bom, só tem um jeito de descobrir. Link na descrição. É. Foi muito zica a luta do Deidara contra o Gaara, né? Folgado, mano. Olha lá, e é deles, hein, Gonzaguinha? É dos bravos, mano. Ah, velho. Olha lá, Gabriel. Peu, 7 minutos. Sidney também nos Sidney. beats. Mas é fã. Olha essa vibe, velho. Eu fazer as esculturas de barro, essa é minha arte. O ninja mais poderoso do corpo de explosão. A arte pode Olha o transformar beat, todas mano. as vidas, mas Nossa, existe uma estouro, velho. técnica proibida. Meu que é quem cai vai ficar mais poderoso ainda. Transformando meu chakra em argila explosiva. Explosivo, Olha. imbatível, me chamam de terrorista. Não vem do Nossa, casaco cara, tá se eles muito chegaram boa, até velho. mim. Talvez eles viram o potencial de um artista. Me chamaram pra fazer parte da casa. E a arte, a explosão. Eu recusei mudar de vida. Mas minha arte, a explosão. Fui recrutado por Itacho de Zica, hein, vai. Vou te explodir com minha Nossa, eu vou até argila. aumentar, mano. Tá muito bom. Cara. Ali a capital de Churique de uma cauda e tibe e foi. Toby me ajudou a capturar outro monstro dessa vez de três caudas e foi. Respeite a minha arte, Naruto, não me insulte. Eu vou extrair as bijus do Jin Churique e depois cumprir o plano da Katsuki. Dá vida ao monstro de três caudas da Jupe. Cara. Que eu sou capaz de fazer.
voltei pra Mata Sans curtir. Vou te explodir com minha estila. Você pela voz. Minha bomba mata, minha arte é rara. Eu sou o deidar. Vou te explodir com minha estila. Você pela voz. Minha bomba mata, minha arte é rara. Eu sou o deidar. Insano, né, véi? Combinho aí ficou bom, hein? Ali o fundo, o beat, a voz, a letra, tudo show de bola, né? Essa música, mano, é sem palavras, né? Nossa, meu beat ficou insano. Cara, show de bola, demais, velho, demais mesmo, mano. Mano, tava muito brabo o beat, a letra, mano. Mano, nossa, sim, cara. Os boom tava muito louco, velho, na moral, mano. Curti demais, arte é explosão, cara. Né? Já dá o like aqui, mano. Inclusive, se quiser também dar o like aqui no vídeo, a gente agradece, né? Sabe como é que é, né? Cara, gostei demais, mano. Demais mesmo, velho. Será que já tem no... Ó, a voz e a letra foi criada pro nosso... Que nosso querido Gabriel Rodrigues, né? Já amigão nosso, posso dizer assim, capa. Será que já tem no Spotify? Não, mas... Ó, feliz demais, velho. Será que já tem no Spotify, mano, pra botar essa aqui? Nossa, que já tô com vontade de escutar ouvindo. Ô, escutar ouvindo é foda. Ô, não posso falar palavrão, foi meio friend. Tô no hype pra escutar, mano, de novo. Ah, tu nossa, vê mano. Aí, tu que usa esses bagulhos, eu fico só no YouTube mesmo. Ah, Spotify é o... na playlist, né, velho? Spotify é o seu futuro, Gonzaguinha. Bom, mas ô, Gonzaguinha, mano, eu não vou enrolar muito, né, pra gente não... É. Não se exceder muito também, né, mano, pra galera sim. Não... Não ficar entediado aí, né? A gente enrolou no começo, né, então... Ah, isso tem uma coisa que a gente é bom enrolar, né? Então, galera, só agradecer mesmo a moral que vocês estão dando em todos os vídeos aí. Então, quem tá assistindo aqui, todo... Ô, cara, tô gaguejando. Agradecer a moral que o pessoal tá dando aí, quem tá assistindo sempre aqui o canal. Pô, só tenho a agradecer mesmo. Quem que tá nessa jornada acompanhando com nós todo dia o lançamento de 7 minutos. Lançou lá, você pode vir aqui no canal. Que assim, por volta de umas 7h50, 8 horas já tá no canal, né, Gonçalves? A gente grava na hora que lança. Uma hora depois, a gente já põe, né, bem rápido. Só editar tudo, renderizar e a gente já posta. Eu falei, a gente grava a hora que lança mesmo. A gente só não consegue trazer mais cedo porque tem que fazer renderizar, editar, assim, em casa, duas câmeras, né? E como a gente não grava no mesmo lugar, né, a gente tem que ter esse trabalhinho. Aproveitar também, ô Gonzaguinha, é bom, mano, pra quem for novo no canal aqui, a gente dá uma apresentada, né, que a gente não fala nossos nomes, mas eu sou aqui o Vinícius... Mais conhecido como Marine, Marinho, o Marinho. É. É, né? Eu já falei, um dia eu tenho que contar essa história. Conhecido pelo meu grande futebol, né? Aqui é a minha o direita. Pior da escola. Que isso, cara? Fica farpando assim. Aqui é a minha direita. Não, aqui assim é a minha direita. A gente tem o Henrique, que a gente também chama de. O sobrenome dele é Gonçalves, mas aqui a gente tem várias variações. É Gonçalves, Gonzaguinha, Gonzales. Todas as variações de Gonçalves que você puder imaginar, você pode chamar aqui. Aproveitar também, se você não deixou aquele likezinho, deixa aquele likezinho pra dar uma moralzinha pra gente. Se você não for inscrito no canal, se inscreva. Se quiser, ative o sininho que a gente tá com bastante conteúdo legal, todos os dias. E comenta aqui embaixo, adoro ler os comentários, sempre respondo todo mundo. Se quiser tiver alguma dúvida, pedir alguma recomendação de anime, ou quiser recomendar pra gente algum anime, algum react que você queira que a gente faça, só deixar aqui embaixo, né, Gonzaga? É. Mas então, no demais é isso, galera. Muito obrigado a todo mundo que tá assistindo até aqui. E valeu. Falou. Falou.